para aquela família que adora curtir a casa, tem um espaço que é o mais utilizado por ela. E a Cozinha e Companhia é especialista no assunto. Ao meu lado, Leonardo Rosbach vai falar um pouquinho sobre os produtos da loja e o diferencial deles. Conta pra gente. Nossa loja já está há 13 anos no mercado e o nosso principal diferencial seria a qualidade e a variedade de produtos que nós contamos. Nós contamos com duas lojas, Vitória e Vila Velha, e nós prezamos também pela qualidade do atendimento. Nossa equipe totalmente especializada vai ter o maior prazer em lhe atender. E aqui conta também com a lista de presentes, que é a preferida das noivas, dos recém-casados. Sim, nós fazemos tanto a lista de chá de panela quanto a lista de casamento. Essas nossas duas listas são as preferidas das noivas e a gente está convidando vocês a também participar. Uma observação é o nosso site, que nós estamos lançando agora em 2015, um site completo com todos os itens da loja e vamos permitir tanto a confecção das listas no site quanto a compra. Nós faremos diretamente a entrega dos produtos da lista, é uma solução bem bacana. Solução bacana e a loja conta também com a mesa posta, que hoje é a tendência aí no mercado e aqui o cliente vai encontrar também. Sim. Nós tentamos ter opções, né? Sempre a nossa prioridade são as opções. Então, na questão da mesa posta, a gente também tenta, sempre toda semana a gente tem novidade nesse sentido e aqui você com certeza vai encontrar uma excelente variedade em argolas, talheres, suplás, taças, pratos e tudo mais para montar a sua cozinha com muito estilo. Sem contar nos objetos decorativos também para as cozinhas, né? Que as mulheres e os homens aí que trabalham agora com a parte gourmet adoram. Essa parte decorativa é o sucesso das nossas listas, né? A nossa loja é preferida em termos de presentes decorativos justamente nessa linha. E para cozinhar a panela tem que ser de qualidade, né? E aqui tem produtos também que atendem essa demanda. Sim, a demanda agora do mercado são as panelas de cerâmica e as com revestimento cerâmico. São duas tendências porque são as panelas mais ecológicas e mais saudáveis para se cozinhar, porque você evita aquele revestimento antiaderente que a gente já está acostumado, que é um revestimento que tende a deixar partículas na sua comida e essas partículas podem não ser tão saudáveis. Mesmo com essa quantidade aí de panelas e todos os produtos que você tem aqui na loja, saindo assim, né, com tanta frequência e com essa demanda, vocês têm pronta entrega aqui, né? São muitos produtos que tem na loja. Sim, a ideia é a gente ter pronta entrega de tudo. É óbvio que, né, todo mercado varejista, a gente sempre tende a ter problemas de reabastecimento, mas a ideia é que a gente tem estoque de tudo e se a gente não tem estoque imediato, rapidinho está chegando, uma semana, duas semanas no máximo, isso, a gente tem reposição diária praticamente. Tem algum número aí de produtos que vocês possuem aqui na loja? Bom, nosso cadastro é enorme, mas a gente tenta manter uma variedade de 10 mil itens diferentes aqui na loja. Quando você vier aqui na loja, você vai se surpreender com a variedade. E também tem um diferencial, que é o estacionamento próprio da loja, tanto nessa de Vitória quanto na de Vila Velha. Exatamente. Em Vila Velha nós temos estacionamento bem em frente. Aqui na loja de Vitória nós também contamos com estacionamento próprio em frente à loja. I've been waiting for your conscience to call. And maybe hear your little voice on the phone. And now I'm treading water, it's getting harder. The ocean's much bigger than me. And now I need it more than ever before. And I'm just knocking it.